Levamos mais de 200 mil anos para inventarmos a comunicação escrita. O rádio surgiu há menos de 200 anos e as primeiras transmissões datam o início do século passado. As coisas ultimamente têm acontecido numa velocidade incrível, não é? Evoluir, crescer, trazer soluções, inovar. 25 anos transmitindo na frequência M. A Rádio Belos Montes de Ceará Limitada nasceu em junho de 1992. Foi a realização de um sonho idealizado por muitos. A Belos Montes trouxe para a Ceará a independência da comunicação. Geramos notícias aqui, cobrimos fatos, entramos nos lares da nossa região. Somos os porta-vozes da comunidade. Em 1996 ganhou um novo irmão. Foi o jornal Folha 7 que traz notícia impressa com profundidade e credibilidade. Com uma equipe cheia de energia, novos sócios e comunicadores entraram fazendo a diferença. Hoje, mais do que nunca, rompemos as barreiras geográficas. Fomos uma das primeiras rádios do estado a usar transmissor digital. O site belosmontes.com.br e a página na rede social Facebook tem milhares de acessos todos os dias e leva a notícia da região de Ceará para o mundo. 2017, um novo marco na história de Belos Montes. É a vez de migrar, de trocar a estação. Um tempo diferente vem aí. Mais qualidade e tecnologia. Apresentamos Belos 92.1, o novo som do FM. Chegando com mais força. As notícias e a voz de Ceará e a região chegam agora a mais municípios de Santa Catarina e do Rio Grande do Sul. Uma nova programação. Jornalismo vivo, esporte show de bola, serviço, apoio às comunidades, música e alto astral, entretenimento, interação e muitas novidades. Sintonize, curta, siga Belos 92.1, o novo som do FM, Ceará, Santa Catarina.